Estamos prontos? Estamos! Yes! Então vamos começar. Qual que é a primeira coisa que eu faria mesmo? Ah, não é a primeira coisa, não. Qual que seria a última coisa que eu faria? Ai, pera. Tô um pouco confusa. Ah, é. Esse é fácil. A água termal ou o fixador de maquiagem são sempre as primeiras coisas que eu faço, mas também são as últimas. Então acabou que deu elas por elas, né? Por enquanto o desafio está no papo, tá garantido. Se prepare pra ver a melhor maquiagem desse canal, que esse canal já viu. Não, que esse canal não. A melhor maquiagem que o mundo inteiro já viu. Os alienígenas já viram, os dinossauros já viram. Enfim, passei ali o fixador de maquiagem, passei a água termal, agora eu vou esperar secar um pouquinho. Ah, não é secar, é sair, agora eu não sei, o que seria o contrário de secar? Molhar? Molha mais! Ah, não sei. Enfim, enquanto a gente aguarda essa secação, eu quero mostrar pra vocês o meu look incrível com essa leg. Incrível! Próxima coisa seria a penúltima coisa, que seria máscara de cílios. Ah, tá bom. Eu acho que vai dar certo. Vai dar tudo certo. Agora entra os cílios postiços! Yes! É muito bizarro, porque nunca na minha vida eu acho que eu coloquei a máscara de cílios e botei os cílios postiços depois. Eu não sei, eu sei que tem muita gente que faz isso, né? Mas é porque eu não tenho esse costume, eu acho meio esquisito. Mas tudo bem. Caraca! Eu acho também que eu nunca coloquei cílios postiços antes da maquiagem. Então eu não consegui nunca reparar que era tão grande assim. Meu Deus do céu, o que está acontecendo com esses cílios? Tô até com medo de piscar o olho, porque é capaz de voar a câmera. Ah, sabe o que é pior? Que já não basta ser enorme e eu estar estranhando muito, eles estão diferente um do outro. Eu devia parar de reaproveitar cílios postiços. Eles vão dobrando pra cima, sei lá, agora parece que um olho meu tá aberto e o outro olho tá fechado. Enfim, vamos parar de meditar sobre os cílios postiços e vamos para o batom! Ah, é o estilo de maquiagem. Tem gente que não gosta de fazer pele. Ah, até aí tá ok, né? Basiquinha. Tô usando um batom daqueles bem metalizados, sabe? Que era na moda antigamente. Mas eu tô voltando com essas modas antigas agora. Qual que é a tua vibe? Eu ainda estranho um pouco, porque eu sou muito acostumada a usar esmalte mate, é ótimo, né? Mas a gente tem que se desafiar de vez em quando e fazer aquilo que a gente nunca faz. Tipo usar um batom metalizado. Vou passar um lápis de boca pra dar aquela contornada e delimitar aonde eu vou passar o meu batom depois. Ah, não. Pera. Mas quer saber de uma coisa? Acho até que eu gostei. Achei interessante. Ficou bem delimitadinho. Ficou aparecendo o lápis. Gostei. Iluminador! Básico pra recuperar aqueles contornos naturais da pele. Então eu tô fazendo ali no canto do rosto pra deixar o meu maxilar bem marcado. E também ali embaixo no maxilar. Ah, é? O maxilar embaixo. Então, eu fiz o contorno ali e estou começando a achar que tá ficando um pouco estranho esse negócio aí. Mas até aí tá ok. Ei, eu vou fazer um contorno. Porque não é porque a maquiagem é ao contrário que eu vou fazer ela mal feita, que a gente faz bem feito as coisas. Então, blush! Pó compacto pra selar muito bem essa base que eu ainda não passei, mas passarei. Então, pó compacto em tudo. Vai fazer com que a maquiagem dure muito mais tempo e vai ser uma coisa mais incrível desse mundo. Sela tudo, ó, bem bonitinho. Não deixa passar nada. Ah, não. Eu não quero fazer suporte, não. Quero não. Base. Vai jogar fora todo o trabalho que eu já fiz. Eu caprichei tanto nesse contorno. Eu não quero espalhar, tá bonito assim. Ai, tá bom. Então, pra comemorar esse momento em que eu tô passando a base em cima do meu contorno e pior, do meu iluminador, eu vou cantar pra vocês uma música que combine com esse momento. Eu não sei a letra dessa música, mas tudo bem.
Ai, tudo bem. Vida que segue. Não dá pra ficar chorando sobre a base desperdiçada. Agora eu vou fazer a sombra do meu olho. Vou começar com a sombra pelo côncavo ali, bem marcadinho. Não vou usar muita coisa, porque hoje, como vocês viram, eu estou bem basiquinha. Oh, neném. Agora... Ai, que merda, né? Eu vou passar aquele corretivo básico em toda a minha pálpebra pra deixar tudo bem preparado pra sombra. Que no caso, eu já passei. Eba. Bom, mas o que é nosso é nosso, ninguém tira. E mesmo eu passando o corretivo ali, porque eu sempre passo meu corretivo bem concentrado ali na pálpebra móvel, eu vou passando o excesso ali pra pálpebra fixa, mesmo assim, ainda ficou ok. Não achei que ficou zoado, não. Tá bom, tá aceitável. Vou começar fazendo contorno na minha sobrancelha. Essa seria uma das primeiras coisas que eu faria, logo depois de preencher minha sobrancelha. Mas agora eu tô preenchendo um negócio cinza e apagado, mas tudo bem. Eu tenho fé, acredito que vai ficar lindo. Enquete do dia! Para esse vídeo agora! Não, mentira, não para não. Fica aí, eu dou esse tempo pra você. Comenta com um coração se você acha que esse vídeo vai ficar muito bom. Se você acha que essa maquiagem vai dar boa e vai ficar incrível, você vai dar joinha pra cima. Se você acha que essa maquiagem vai ficar horrível, comenta com o joinha pra baixo. Porque aqui a gente não liga pra esses métodos convencionais. A gente tá fazendo pesquisa e o ego nosso fica de lado. Yeah. Então, passei todo o meu contorno ali em volta da minha sobrancelha. E aí, espalhei tudo com um pincelzinho, bem delicadamente. E olha, não é que tá dando certo? Agora sim, vou preencher minha sobrancelha usando sombra. Oh, tá ficando muito bom. Eu queria dedicar esse momento a todo mundo que duvidou da minha pessoa. Olha essa maquiagem. Agora você me diz, calma, Kim, porque ainda não acabou. Tem muito pela frente ainda e o jogo pode virar. Principalmente no momento onde a gente tem que passar corretivo em cima da pele já feita. Liguei agora, o corretivo era antes da pele. Eita, não era pra ser em cima da base. Foi um equívoco. Perdoe-me, me desculpa. Espero que a nossa amizade ainda consiga perdurar por muitos anos. Então tudo bem, né? Continuamos amigas, né? Ótimo. Esse vai acabar comigo, né? Tava muito bom pra ser verdade. Tava ficando bem aceitável. Quando eu já tava tendo esperança, eles fazem o quê? Ai, vamos hidratar a pele. Porque hidratar a pele é importante. É a primeira coisa que a gente faz na maquiagem. Então, eu vou usar esse farsale lindo em cima da minha base. E vai ficar lindo demais. Super hidratada. Tô sentindo assim, ó, os meus poros absorvendo essa hidratação de uma maneira incrível. Tô tão feliz com isso. Hahaha, hein? Só que não adianta hidratar uma pele, meu caro, se essa pele não estiver muito bem limpa. Por isso, eu vou usar um produtinho que eu estou amando muito. É o meu Luna Mini 2 da Fori, um sabonete maravilhoso da RK by Kiss, pra deixar tudo muito bem preparado pra maquiagem, que no caso, eu já fiz. Agora é tipo, a cereja do bolo, né? Essa maquiagem vai ficar incrível. É, né, gente? É do começo ao fim, a gente leva a sério isso daí, né? A gente não tá pra brincadeira, não! Ai, meu Deus. Isso é tão gostoso. Ui, ui, o quê, o quê? Agora, se prepara o universo, porque vocês estão vendo a maquiagem mais incrível desse mundo. Nossa, mas é tanta seduzência aqui que não tem como copiar. Não adianta, não tem como copiar isso aqui não, rapaz. Essa maquiagem perfeita, impecável, focada nos seus mínimos detalhes. Espero muito que todos tenham curtido esse vídeo até aqui. Dá joinha nesse vídeo, porque não custa nada, para de ser ruim. E se inscreve no canal se você acabou de chegar por aqui. É isso? Se não for pedir muito e você quiser ali, quem sabe, compartilhar com todo mundo que você conhece, eu ia achar ótimo, mas não está aqui quem falou. Tchauzinho!